A sua empresa entrega o seu produto ou serviço na casa do cliente? Então conta para ele. A Mojiplay te dá 30% de desconto em toda a tabela de anúncios. A sua chance de combater a crise econômica e o coronavírus. Ligue agora para 19 98355 5464 ou chame pelo WhatsApp e contrate sua divulgação online. Naru, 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 na, na, na. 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 Todos esses dias esperei. Eu vim contando as horas pra chegar. Encontrar vocês aqui, amigos e irmãos. A semana inteira eu quis estar neste lugar de adoração e vida. De adoração e vida. Lugar de adoração e vida. Naru, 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 na, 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 ye, ye. Naru, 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 na, na, na. Naru, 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 na, na, na. Naru, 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 na, na, na. Todos esses dias esperei. Eu vim contando as horas pra chegar. Encontrar vocês aqui, amigos e irmãos. A semana inteira eu quis estar neste lugar de adoração e vida. De adoração e vida. Lugar de adoração e vida. Olá, irmãos, boa noite. Estamos aqui com o grupo Alegrai-vos, o grupo de oração Alegrai-vos da paróquia de São Benedito. Espero que vocês gostem hoje do grupo. Hoje nós estamos com o tema Confia no Senhor Jesus e serás salvo, tu e tua família. Neste momento tão difícil que estamos vivendo, vamos rezar, vamos pedir a Deus que conforte as pessoas que estão em casa, que coloque na cabeça daquelas pessoas que estão na rua, sem ter a obrigação de estar lá, que fique em casa. Tantos pedidos, se você quer mandar o seu pedido de oração, pode mandar. Mande também, pode mandar pelo WhatsApp, o 97163-5281. 97163-5281. Você está vendo, nos vendo, né, pelo YouTube e também pela página da Mojiplay, www.mojiplay.com.br. E para esse início do grupo de oração nesse tempo novo, primeiro eu quero agradecer em nome de todos do grupo Alegrai-vos a Mojiplay por abrir as portas para que a gente pudesse aqui através das suas páginas passar a palavra de Deus para todos. Vou falar uma boa noite aqui para o Fernando. Boa noite, Fernando, tudo bem? Boa noite. Paz? Tudo bem, a paz a todos. A Neia, que está do lado do Fernando, é a nossa coordenadora do grupo Alegrai-vos. Boa noite, Neia. Boa noite. E na animação vocês já acompanharam, né? O Moisés já entrou aqui cantando, é o que ele gosta de fazer. Boa noite, Moisés. Boa noite, Ricardão. Deus abençoe a vocês. Vamos louvar o Senhor nesta noite. Louve na sua casa, porque a sua casa também é templo de Deus. Vamos louvar o Senhor. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus.
o sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor. É o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Canta na sua casa, alegria, vai lá. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Louvado seja o meu Senhor, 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 por aqueles que agora são felizes, por aqueles que agora choram, por aqueles que agora nascem, por aqueles que agora morrem. Louvado seja o meu Senhor, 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 louvado seja o meu Senhor. Louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor. Vem, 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 Espírito Santo, transforma o quê? Transforma a minha vida, quero renascer. Vem, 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 Espírito Santo, transforma o quê? Transforma a minha vida, quero o quê? Quero renascer. Quero abandonar-me em seu amor, encharcar-me em seus rios, Senhor, derrubar as barreiras em meu coração. Quero abandonar-me em seu amor, encharcar-me em seus rios, Senhor, derrubar as barreiras em meu coração. Louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor, louvado seja, louve o Senhor, louvado seja o meu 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 Senhor. Que maravilha, que importante estar aqui hoje nessa terça-feira, neste grupo de oração, né? Você na sua casa. Você pensa que a gente não sente falta de estar aí com vocês? Numa igreja, na capela. De estarmos orando todos juntos como uma comunidade. Cada um com o seu pensamento, cada um com o seu jeito. Cada um com a sua forma de ser. Mas todos nós, quando estamos num grupo de oração, louvamos o Senhor como filhos de Deus. Isso que é o mais importante na nossa vida. Nós não somos mais que ninguém. Nós somos filhos de Deus. Agora, ser servo é a sua escolha. Por isso, você não se lamente na sua casa de estar sendo apenas uma pessoa que reclama, que murmura, estou na minha casa, não posso sair, não posso fazer mais nada. Não, tem como você ser servo na sua casa, meu irmão, minha irmã. Por isso, seja servo com a sua família, sirva a Deus com a sua família, sirva a Deus com quem necessita dentro da sua casa neste momento. Por isso, eu louvo e agradeço a Deus, mesmo nessas tribulações, mesmo com saudade da Santa Eucaristia, mesmo com saudade de levantar as mãos, louvar dentro de uma comunidade, mesmo com as saudades de nós estarmos com aqueles irmãos que muitas vezes, né, têm um problema conosco ou não gostam do nosso jeito, até isso nós precisamos ter saudades e entender o sentido que Deus tem para nós neste tempo tão difícil que o mundo está vivendo. Mas hoje no grupo de oração eu convido você a estar no templo do Senhor, que é a sua casa. Por isso, louve a Deus. Louve a Deus neste momento.
esteja com o Senhor, para que nós possamos aproveitar e entrar em intimidade com o Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado por cada irmão, por cada irmã que está nos vendo. Obrigado, Senhor, por esses irmãos que estão aqui, pelo sim deles, de cada um. Porque a nossa ordem é: fique em casa. E hoje estamos aqui para nós louvarmos, para nós evangelizarmos. Então eu louvo o Senhor pela nossa igreja, eu louvo o Senhor pelos nossos amigos. Ô Moisés, e os nossos irmãos já estão participando pelo YouTube. O Adam, boa noite, povo de Deus. Adam e Patrícia e família acompanhando este grupo abençoado. O Rubens Fernando Dantes, glória a Deus por esse grupo. A Mara Eliana dos Santos, a paz do Senhor. É a vida, ela escreveu, é a vida. Boa noite, família querida, vamos orar com muita fé, Deus com nós. A Isabel Manara, também nos acompanhando, escreveu aqui, glória. A Elaine Vicente, a paz do Senhor. A Elaine Bertanha, também nos acompanhando. A Luciene, você conhece a Luciene, Moisés? Conheço. A Luciene escreveu aqui, glória. A Regiane do Bigo, que Deus abençoe nosso grupo e que essa fase passe logo. Amém, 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 Regiane. Se você quer participar com a gente, quer mandar, pedir oração, entra no YouTube, na página da Mojiplay, pode ser também na página no Facebook do grupo de oração Alegrai-vos. Lá também tem um link, você pode pedir sua oração. E também pelo WhatsApp, tem quem é do grupo Alegrai-vos, pode pedir lá. Se você quiser mandar direto, o número 97163-5281. Vou repetir, 97163-5281. Pode pedir, peça a sua oração, vamos rezar junto com a gente. Certo, Moisés? Amém. Amém. Como eu fiquei feliz, né, Fernando? Sim. Da gente ver que os nossos irmãos estão conosco. Irmãos que toda terça-feira estão lá, né? Eu fico bastante emocionado mesmo, porque é como se a gente tivesse no Senhor das Dores. Estou sentindo falta de todos vocês, meus irmãos, né? Um beijão para cada um de vocês. Estou sentindo de coração, sinto falta. Mas precisamos entender todo esse passo que nós estamos vivendo. E o Senhor vai nos dar a resposta. E logo, logo, a gente vai estar dando risada no grupo e lembrando de tudo isso que está acontecendo com alegria, né? Porque vai passar. Vai passar, se Deus quiser. Por isso eu convido você agora, neste momento, você que está na sua casa, a louvar o Senhor. E louva assim comigo. Tempestade, mesmo que se agite o mar, te louvo, te louvo em verdade. Mesmo longe dos meus,
mesmo na solidão, te louvo, te louvo em verdade. Pois somente tenho a ti, pois somente eu tenho a ti. Tu és a minha herança. Te louvo, te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a ti. Tu és a minha herança. Te louvo, te louvo em verdade. Feche seus olhos e canta assim. Mesmo que me falte as palavras, mesmo que me falte as palavras, mesmo que eu não saiba, mesmo que eu não saiba louvar, te louvo, te louvo em verdade. Mesmo que me falte as palavras, mesmo que eu não saiba louvar, te louvo, te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a ti, pois somente eu tenho a ti. Tu és a minha herança. Te louvo, te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a ti, pois somente eu tenho a ti. Tu és a minha herança. Te louvo, te louvo em verdade. Nesse momento eu convido você. Nós vamos entrar no Espírito Santo, na oração do Espírito Santo. Eu peço para que você possa colocar todas as pessoas que necessitam de oração. Todas as pessoas. Principalmente os nossos irmãos da Itália. Muitas pessoas morrendo. É coisa tremenda, é muito grande a quantidade de mortos. Vamos colocar também os nossos irmãos, os entes queridos, né, desses irmãos aqui no Brasil também que morreram. Né, a família que ficou, vamos colocar em oração. Quero também colocar em oração pela menina que até hoje não achou em Itapira. A notícia acabou e nós perdemos uma menina e a notícia acabou. Vamos orar também por ela. Vamos orar. Hoje eu estava vendo, a situação está tão feia no Brasil que a gente fala de corona. Falamos de corona. Mas eu estava vendo na matéria no jornal hoje, Fernando, que é o seguinte. Hoje deu no jornal, na Record, que disseram assim: a mãe matou a filha porque o padrasto da menina tinha abusado dela. Então, para não prender o padrasto, matou a menina. A mãe matou a filha para não prender o padrasto. Então, nós estamos colocando, muitas vezes a mídia coloca uma coisa tão assim: ai, porque o mundo vai acabar conosco, e nós não deixamos essas coisas passar. Mas não podemos deixar, devemos rezar para que Deus seja justo, para que essas coisas possam estar sendo retiradas da nossa visão e retiradas dos nossos irmãos. Sentimentos de ódio, vamos colocar também isso em oração. E quero colocar em especial também a Isabela, né? A nossa querida amiga, irmã, que está internada.
Vamos pedir para que Deus possa ajudar bastante ela. Né, Ricardo? Tem mais alguém pedindo oração? Aproveitando, pois é, vamos também colocar... Aproveitando, vamos colocar também aqueles profissionais que estão hoje na linha de frente, combatendo esse Covid-19. As pessoas que trabalham no hospital, no geral, começando lá com aquelas pessoas que limpam, que deixam tudo higienizado, os enfermeiros e enfermeiras, os médicos, fora dali, os policiais que estão ajudando, bombeiros que estão ajudando. Eu ouço muita gente pedindo oração só para os médicos. Não, nós temos que pedir também para quem trabalha na farmácia, porque muitas pessoas acabam, antes de procurar um hospital ou um postinho de saúde, vai na farmácia procurar um farmacêutico. Então vamos colocar também o farmacêutico. Vamos colocar também as pessoas que precisam trabalhar. Por exemplo, as pessoas que trabalham no mercado, no supermercado, essas pessoas precisam de oração, Moisés. Vamos então pedir o Espírito Santo de Deus sobre cada um de nós. Vamos pedir. Vamos começar cantando, pedindo a presença do Espírito Santo de Deus. Vamos cantar que o Senhor possa incendiar nossas almas. Incendeia dentro da sua casa. Incendeia o teu coração. E acalme, traz paz para você. Vamos pedir. Qual é o seu sentimento agora com a intimidade com o Senhor? Vamos pedir para que o Senhor possa proteger a todos que nós dizemos, aos pedidos que você tem colocado. Vamos pedir que o Senhor possa proteger as nossas famílias. Lembrar também, Ricardo, que hoje o Rubão até pediu uma oração, né, para a família dele, que a esposa dele trabalha no hospital, né, a Sueli, um grande beijão, viu, Sueli? E trabalha no hospital, vem para casa. Então, né, pode acontecer também de levar para casa. Sim. Meu irmão é guarda municipal também em Itapira, né? E ele tá todo com medo de não levar nada para minha mãe. Então, são coisas que precisamos orar mesmo para isso. E não podemos esquecer também, Moisés, dos profissionais de imprensa. Nós temos muitos que estão trabalhando. Aqui hoje, por exemplo, nós estamos na Mojiplay, que está apresentando os boletins do Ministério da Saúde, também da Vigilância de Mojimirim, Mojiguaçu e toda a região. Então esses profissionais também merecem as nossas orações. E hoje eu estava acompanhando a Canção Nova, onde foi falado que um padre na Itália, para ele precisava do aparelho. Só que ele deixou o aparelho para uma pessoa que ele não conhecia, um jovem que ele não conhecia, e esse padre acabou falecendo. São mais de 40 padres que já faleceram na Itália. Então vamos colocar também em oração. E vamos cantar, meus irmãos, para que o Espírito Santo de Deus toque em nossos corações. Espírito Santo, vinde, falar em mim. Espírito Santo, vinde, falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim, orar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar. Traz fogo do céu neste lugar.
incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. E hoje o Espírito Santo quer falar com você. O Espírito Santo quer falar, quer tocar em você, na sua casa, onde você está. O Espírito Santo quer tocar. Quer tocar em você, tirando todos os seus medos. O Senhor falava assim para Josué: Enquanto viveres, ninguém poderá resistir, estarei contigo. Como estive com Moisés, não te deixarei, nem te abandonarei. Sê firme e corajoso. Tem ânimo, pois, e sê corajoso para cuidadosamente observar toda a lei que Moisés, meu servo, te prescreveu. Não te afastes dela nem para a direita, nem para a esquerda, para que sejas feliz em toda a tua empresa. Isto é uma ordem, sê firme e corajoso, não te atemorizes, não tenhas medo, porque o Senhor está contigo em qualquer parte onde fores. Então o Senhor fala para nós, sê firme e corajoso. É assim que o Senhor fala para nós. Ele nos quer com cabeça erguida, não lamuriando pelos cantos, pela nossa casa, deixando o medo tomar conta. Não, o Senhor não quer isso. Porque nós não servimos a um Deus de circunstância, mas sim um Deus de alegria. A situação está difícil aí fora? Está. Mas nós temos um Deus verdadeiro, que nós possamos confiar nele. E nós pedimos ao Espírito Santo de Deus, o Espírito de fortaleza, que vem tirando todo o nosso medo, tudo aquilo que nos aflige, todas as nossas incertezas. O Espírito Santo vem agindo em nós, vem tirando de você toda a tua aflição, todos os teus medos, todas as tuas angústias, todas as tuas incertezas. Ele quer hoje, o Espírito Santo quer te dar a paz do Senhor. Esse Senhor que deu a paz também a Josué, porque ele falou para ele: "Sê firme e corajoso, confia em mim, eu não te abandonarei, o Senhor nunca nos abandona. Pode ser qualquer situação que nós vivemos, ele não nos abandona. Olha a oportunidade que nós estamos tendo de estar agora junto do Senhor, em união. Nós aqui e você em sua casa, mas nós estamos unidos no Senhor. Quantas missas que nós estamos podendo participar com a nossa família. Muitos estão sentindo prisioneiros, como se estivessem numa cela. Não, meus irmãos, nós não estamos numa cela. É uma quaresma toda diferente que o Senhor nos convida para estarmos com Ele, junto com Ele. Uma quaresma diferente, na unção do Espírito Santo, orando em família, conversando mais. Tantas pessoas que não conseguem estar com os seus dentro de suas casas, porque um combina com o outro, e agora tem que ficar junto. E o Espírito Santo vai agindo, vai dando a paz. Quantas pessoas, até mesmo na televisão, a gente vê depoimento esses dias de um médico que se converteu porque ele viu a presença de Deus.
e de toda situação ruim, Deus tira algo de bom. Deus não quer nada de ruim para a nossa vida, para a nossa casa, para a nossa família. Ele não quer. E nem para esse mundo, como muitos acham que foi Deus que mandou tudo isso. Não, Deus é Deus de misericórdia, um Deus de paz, de amor, que nos quer ver felizes e não atribulados. E o Espírito Santo nessa noite vem nos fortalecer com a graça dele, para que nós possamos ter um coração confiantes no Senhor, confiar, acreditar. Mesmo na tribulação, o Senhor está junto de nós. O Senhor fala no Salmo 90, caiam 1000 homens à tua esquerda, 10000 à tua direita, você não será atingido, porque eu sou o seu Deus. É isso que temos que confiar, que o Senhor é o nosso Deus. Ele está junto de nós. Ele está cuidando de nós, da nossa casa, da nossa família. E Ele nos dá esse paráclito. Ele nos dá o Espírito Santo para que esteja junto de nós. O Senhor falou, eu vou, mas eu deixo com vocês esse Espírito Santo. Então, clame a Deus através do Espírito Santo, para que as nossas orações possam chegar até o Senhor. O Espírito Santo que vem arrancando do nosso coração todas as nossas tristezas. Vem colocando a sua paz em muitas famílias que agora estão atemorizadas. Muitas famílias que agora ficam pensando, como vai ser daqui para frente? O que que eu vou comer? Como que vai ser as minhas contas? Mas o Senhor fala que Ele dá comida para os pássaros. Ele veste os lírios do campo com mais bela vestes. Ele não vai cuidar do filho dele, que é você, que sou eu, que somos nós? Sim, Ele cuida de nós porque Ele nos ama. Ele não nos desampara. O Espírito Santo está comigo aqui, está com você aí agora na sua casa. Basta você clamar esse Espírito Santo. Todas as vezes que você se sentir a incerteza, o medo, incerteza do amanhã, clame esse Espírito Santo, que Ele vai te socorrer, auxiliar, porque o Senhor está junto de nós, sempre. Ser forte e corajoso, o Senhor fala isso. Ser forte e corajoso, não desanime. Não tenha medo. Eu sou o Senhor, teu Deus. É muito fácil a gente falar tudo isso na hora que está tudo bem. Mas e agora? Em meio a tudo isso, não ter medo. Nós temos medo porque faz parte do nosso humano. Mas a confiança tem que estar no Senhor. Porque é Ele que cuida de nós, como Ele fala sempre. Ele cuida das aves, do lírio, e Ele cuida de nós também. Tudo nós temos que entregar nas mãos do Senhor, a nossa vida, a nossa casa, a nossa família. E agora é o momento para estarmos em família com os nossos, em nossa casa. Orando mais, conversando, partilhando, muitas vezes partilhando a palavra do Senhor. Quantas coisas que ficaram esquecidas lá atrás. Quantas coisas que o tempo, eu não tenho tempo, não tenho tempo para isso, não tenho tempo para aquilo. Agora é o tempo, tempo favorável, tempo do Senhor, o tempo da quaresma. Tempo para nós revermos o nosso coração. Como temos andado, o que temos feito. Olhe para dentro do seu coração, pede ao Espírito Santo para ir clareando o teu coração, iluminando o teu coração para o que precisa ser mudado na sua vida a partir de agora, que agora é a hora de mudar coisas novas, coisas boas acontecer, que as coisas sejam diferentes. Tudo que foi ruim fica para trás. A partir de agora é vida nova.
é uma conversão, voltar-se para o Senhor nessa quaresma. É o que o Senhor nos chama. Estarmos nos pés do Senhor. Que o Senhor, Ele morreu para não nos deixar sozinhos. Porque Ele está aqui, está aí, Ele está junto de nós. Ele quer sempre estar junto de nós. E que o Espírito Santo nos ilumine para que nós possamos sempre estar na presença do Senhor. Sempre fazer o melhor para o Senhor. Vinde, Espírito Santo, sobre todas as famílias, essas casas. Vinde, Espírito Santo, inundar com teu amor, com a tua alegria. Unge, Espírito Santo, essas famílias com o óleo da alegria. Arranca toda a tristeza, toda a angústia. Arranca, Senhor. Arranca, Espírito Santo, e vai colocando a tua paz, o teu amor, a confiança, a fortaleza. Alegria, o Senhor pede. Alegria, sempre alegria. Obrigado, Senhor, porque o Senhor nunca nos desampara, Senhor Jesus. Nós te louvamos, Senhor, agradecemos por tudo. De curar e de libertar nossos corações. De toda opressão, vem te transformar, vem incendiar. Traz fogo do céu neste lugar. Canta bem forte, meu irmão, minha irmã. Incendeia minha alma, incendeia minha alma. Minha alma, Senhor, incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma. Vamos então rezar uma Ave Maria para o Fernando, que vai partilhar conosco a palavra de Deus. Vamos levantar nossa mão direita para o Fernando. Você que está aí em casa, né? Guia sua mão direita para o Fernando, que vai fazer a formação neste momento. Nós pedimos para que Nossa Senhora possa interceder por ele. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Boa noite, povo de Deus. Que saudade do nosso grupo de oração, de estarmos juntos na nossa capela, Nossa Senhora das Dores. Devido às circunstâncias, somos obrigados que o grupo de oração seja conduzido desta forma. Vamos pegar. Bom, deixa eu me apresentar, né? Não me apresentei. Meu nome é Fernando. Eu participo do grupo de oração. Alegrai-vos. Sou pregador. E participo também na capela Nossa Senhora das Dores, da paróquia São Benedito. Eu sou casado, já vai fazer, agora em maio, faz 35 anos que sou casado. Tenho uma filha, mora comigo, tenho um meu filho que mora no céu com Deus. E assim a gente vai tocando a nossa vida. O nosso tema de hoje: confia no Senhor e salva tu e tua família. Hoje nós vamos pegar a palavra de Deus. Você vai pegando, vai procurando aí na sua Bíblia. João 16, 28 e 33. Do 28 ao 33. Hoje a palavra de Deus nos encoraja, nos trata
nos traz para a vida, nos fala que não estamos sozinhos e que tudo só depende de nós. Mas é preciso ser obediente. A palavra de Deus nos fala tudo isso hoje. Coragem. Ela nos traz para a vida. Estamos com medo. Estamos tenebrosos com tudo que está acontecendo. Mas a palavra de Deus nos traz para a vida. Não estamos sozinhos. Tudo depende só de nós. Então vamos pegar lá João 16. Do 28 ao 33, preste muita atenção no que diz a palavra. Talvez você não vá entender, não entenda, não possa não entender o que eu falo, mas a palavra de Deus, ela fala com você. Quando rezamos a palavra de Deus, Deus fala conosco. Quando nós rezamos, nós oramos, nós falamos com Deus. Então agora é o momento de Deus falar conosco. Então Deus vai falar com você e vai falar comigo. João 16, do 28 ao 33. Saí do Pai e vim ao mundo, agora deixo o mundo e volto para junto do Pai. Disseram-lhe os seus discípulos: eis que agora falas claramente e tua linguagem já não é figurada e obscura, não é figurada e nem obscura. Agora sabemos que conhece todas as coisas e que não necessitas que alguém te pergunte. Por isso, cremos que saísse de Deus. Jesus replicou-lhes: credes agora, eis que vem a hora, e ela já veio, em que sereis espalhados, a cada um para seu lado, e me deixarei sozinho. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Refiro-vos essas coisas para que tenhais a paz em mim. No mundo, haveis de ter aflições. Coragem, eu venci o mundo. Palavras de salvação. Glória a vós, Senhor. Se a gente pegar essa palavra, pegar o capítulo 16, do 16 até o 33, a gente vai perceber que os discípulos também ficaram aflitos, perdidos com o que Jesus falava. Porque Jesus falava para eles: olha, há um tempo vocês vão me ver, há um tempo vocês não vão mais me ver. Há um tempo tornarás a me ver. Aí eles ficaram murmurando um ao outro: eu não estou entendendo o que Jesus está falando. Eles não estavam entendendo. Imagine só, os discípulos viviam com Jesus dia a dia, oravam com Jesus, comiam com Jesus, e eles não entenderam quando Jesus falou: um tempo vão me ver, outro tempo não vão ver mais, depois vão voltar a ver. Quando Jesus falou para eles: saí do Pai e vim ao mundo, agora deixo o mundo e volto para junto do Pai. Falou os discípulos: agora está falando claramente e a tua linguagem já não é figurada e obscura. Agora, veja bem, olha, nesse momento os discípulos falaram assim: ó, agora o Senhor falou claramente. Caminhando com Jesus tanto tempo, orando com Jesus tanto tempo, vendo Jesus fazer, operar tantos milagres, só agora o Senhor falou claramente. Aí Deus pergunta, aí Jesus pergunta: e para nós? E para você? É difícil entender o que Jesus fala? É difícil? A palavra de Deus é figurada e obscura para nós, para você. Ouvimos muito dizer hoje: o que importa é ser feliz. Quero curtir a vida.
que outros falam por aí não me interessa, não me importa. Eu quero curtir a vida. Jesus não usa esse tipo de linguagem. Não importa o que os outros falam. Eu quero curtir a vida. Não importa, essa não é a linguagem de Deus. Onde está a felicidade? Me importa ser feliz. De que jeito? Fazendo o quê? Me importa ser feliz. Eu sou feliz. Não me importa o que os outros pensam, o que os outros falam. Essa não é a linguagem de Deus. Jesus, essa não é a linguagem de Jesus. Onde está a felicidade? Se estiver fora de Jesus, se essa felicidade estiver fora de Jesus, ela é falsa, não é verdadeira. Felicidade só encontra em Jesus. Agora sabemos, discípulos, eles disseram, agora sabemos que conhece todas as coisas, por isso cremos que saísse de Deus. Agora, só agora sabemos, só agora sabemos. Os discípulos andavam todos os dias, estavam todos os dias com Jesus. Só agora eles creram nele. E nós? Qual é a nossa unidade com Deus? Quanto tempo ficamos sem falar com Deus através da palavra? Só agora. Jesus replicou. Credes agora? Jesus replicou os discípulos. Credes agora? Mesmo naquele momento, naquele agora, para Jesus foi importante que eles creram naquela hora. Não importava, não era tarde. Mas eles estavam crendo, estavam acreditando. É agora. Ele quer saber de nós. Qual é a nossa resposta? Acredita? Sim ou não? Você acredita sim ou não? Agora? Ou você já acreditou, agora não acredita mais? Ou você ainda não acreditou, mas agora vai acreditar? Porque está passando tudo o que estamos passando neste momento. Nós estamos praticamente presos nessa situação desse coronavírus. Mas agora, você crê? Você acredita? Os discípulos acreditaram, de verdade. Eu preciso também, eu, você, nós precisamos acreditar em Jesus. Agora, esse é um momento crucial, que seja agora para acreditar em Jesus. Agora. Eis que vem a hora, e ela já veio, em que sereis espalhados, cada um para o seu lado, e me deixarei sozinho. Mas não estou só, porque Deus está comigo. Nós estamos aqui, longe da nossa capela, longe de vocês. Está chegando até vocês, através da mídia. Mas gostaríamos de estar juntos. Mas temos que espalhar um para cada lado. Chegou a hora agora de espalhar. É necessário espalhar. Mas não podemos espalhar e nos dispersar. Espalhar é preciso, é necessário. É preciso agora que nós ficamos confinados, cada um na sua casa. Mas não estamos sozinhos. Mesmo em casa, mesmo só em casa, não estamos sozinhos. Aqui está eu, a Neia e o Moisés. Poderia estarmos aqui, eu, o Ricardo, a Neia e o Moisés. Poderíamos estar na Nossa Senhora das Dores, aqui em 40, 50, 80 pessoas, cantando, louvando, agradecendo a Deus. Estamos fazendo isso à distância. É necessário, mas nós não estamos só. Você na sua casa, você não está sozinho. Jesus está aí com você, você acredita? Porque ele fala, ó, vão me deixar. Eu vou ficar sozinho, por vocês. Mas eu não estou só. O Pai está comigo.
Antes nós não tínhamos tempo para Jesus. Nós não tínhamos tempo para Jesus. Nós não achávamos tempo para Jesus. E agora? Que desculpa nós temos para dar para Jesus? Jesus, eu não tenho tempo. O tempo é de Deus, o tempo pertence a Deus. Mas você faz o tempo. E agora? O que você vai falar para Jesus? O que eu estou fazendo com o meu tempo? Hoje estamos confinados, cada um no seu canto. Temos muito tempo de sobra. O que estamos fazendo com todo o tempo que temos? O que nós estamos fazendo com todo esse tempo? Assistindo programas de TV, filmes, Netflix, para passar o tempo, para matar o tempo, para matar aquele tempo que Deus te deu, aquele tempo precioso que Deus te deu, que você dizia, não tenho tempo, eu tenho trabalho, eu tenho as obrigações, eu não tenho tempo. E agora? Você tem todo o tempo do mundo. O que você está fazendo com esse tempo? Você está desperdiçando esse tempo precioso que Deus te deu? Essa é uma quaresma diferente de todas as quaresmas que nós já vivemos. Diferente. Nós temos tempo para refletir, nós temos tempo para viver. Nós só não conseguimos e comungar o corpo e o sangue de Jesus na casa de Deus, na igreja. Mas podemos fazer isso, podemos comungar diante da TV. É preciso compartilhar nosso tempo com Jesus. Nós temos muito tempo. Não temos mais desculpa. Assim como Jesus disse, não estou só porque Deus está comigo. Ele partilhava com Deus sempre em oração, constantemente. Perceba essa palavra? Jesus partilhava com Deus, estava em sintonia com Deus constantemente. O que é uma coisa constante? Sempre, todo momento, constante. Aproveite o tempo de reflexão. Esse é um tempo de reflexão. Neste exato tempo, como diz a palavra em Lucas 4, de 1 a 13, Jesus estava no deserto, jejuando e orando a todo tempo, para não se esvaziar do Espírito Santo, para vencer a dura batalha que teria pela frente, por amor de cada um de nós, por você, por mim, por todos nós. Jesus estava lá todo o tempo orando para ele não se esvaziar do Espírito Santo. É o que nós precisamos fazer nesse tempo que temos. Ele estava de barriga vazia, mas de espírito cheio, estava cheio do Espírito Santo. Como estamos enfrentando o nosso deserto? O seu deserto. Cada um de nós também temos um deserto. Agora nós estamos num deserto. Nós estamos confinados, de barriga cheia e de espírito vazio. A vitória só há em Jesus. Não há vitória sem Jesus. É tempo de obediência, agora é tempo de obediência, de oração. Não podemos perder tempo. Não podemos ir à igreja para comungar o corpo e o sangue de Jesus por causa da situação que estamos vivendo. Mas podemos comungar diante da televisão, comungar diante da televisão em espírito, dentro da nossa própria casa, diante da TV, na internet, na mídia, conforme a orientação da própria igreja. Precisamos manter a distância um do outro pelas orientações do Ministério da Saúde. Orienta a gente ficar no mínimo 1,5 a 3 metros longe um do outro, para não ser contaminado e nem também contaminar alguém. Que distância você está de Jesus? Ora, nós temos o nosso lado de dentro, o nosso lado de fora.
de que lado que Jesus está em você, de que lado que você coloca Jesus, do lado de dentro ou do lado de fora. Se você colocar Jesus do lado de fora, você está colocando Jesus muito longe de você. Jesus está muito longe de você. Assim vamos nos continuar com o vírus do pecado, que também ele é mortal para a vida eterna. Ele mata. O vírus do pecado, ele também mata. Ele é mortal. Ele mata para a vida eterna. Ricardo, e o tempo nosso, hein? O nosso tempo está encerrando aqui. Nós temos pouquíssimo tempo, mas numa escada nós colocamos Jesus no primeiro degrau. Só que numa escada o primeiro degrau é o mais baixo. Nós colocamos nós no degrau mais alto. Nós colocamos Jesus no degrau mais baixo. Coragem. Jesus fala, coragem, eu venci o mundo e vou vencer esse coronavírus. Esteja comigo, vamos cantar vitória. Não estamos só, estamos com Jesus. Depende só de nós. O nosso tempo é curto. Vamos fazer uma oração. Feche os teus olhos. Põe a mão no seu coração. Vamos pedir para Jesus. Senhor Jesus, dai-nos a graça da vida e nos encoraja neste tempo de quaresma. Fazei-nos obedientes e unidos a Ti, para que possamos nos esvaziar do pecado e encher do Teu Espírito Santo. Cheio do Espírito Santo, teremos força para vencer o pecado. E dizer não a todos as investidas, dizer não a todas as investidas do demônio, como fez Jesus. Eu creio, Senhor, que não estamos só. O Senhor venceu o mundo e nós temos a sua vitória. Venceremos também o coronavírus pelo poder de seu nome e de seu sangue preciosíssimo. Amém. Não fique com medo, não atemorize teu coração, calma. Porque quando Nossa Senhora foi ver Jesus também, ela também teve medo. Ela teve medo, não sabia onde ia ter Jesus. Foi uma situação difícil para ela também. Mas não tenhas medo, porque Jesus está cuidando de você. Para ela tudo certo. Amém, amém. Você que está nos acompanhando através do YouTube, também na página do Grupo Alegrai-vos, eu vou ler rapidinho alguns pedidos aqui de oração que estarão nas nossas orações durante essa semana, porque na semana que vem nós estaremos aqui de novo na terça-feira. Então, vou mandar aqui a Camila Meira, que participa do grupo, pediu aqui bênçãos de Deus, saudades meus irmãos. A Ana Elisa, a paz do Senhor esteja com todos vocês. A Cássia, que saudade de estarmos reunidos, mas logo, logo vamos estar reunidos com a graça de Deus nosso Senhor. Amém. A Ana Elisa, que Deus abençoe cada vez mais a missão de vocês, que continue sendo luz na vida dos irmãos. Mundo da Aline Souza, boa noite, povo de Deus. Luiz Felipe Nogueira, que saudade do grupo de oração. Felipe do Ministério de Música. Isso. Um abração, a Josi Bueno, Deus abençoe esse meio de comunicação. Saudades. Saudade, Josi. A Josi poderia reaparecer, né? Saudades. A Isabel Manara, saudades. A Aline Souza, peço oração por toda a minha família, pelo mundo, pelos doentes. É a vida. Irene, força e coragem. O Senhor nos conduza. A Isabelle Oliveira, que saudade de estar no grupo com vocês. Que Deus abençoe muito o sim de vocês.
Louvo a Deus pela vida de vocês quatro, que estão nos proporcionando viver o mundo de oração, mesmo de longe. A Josi Mestriner, também aqui com a gente. A Zenaide Delbó. É minha comadre. Ei, Zenaide. Boa noite, povo de Deus. Deus abençoe a todos. Saudades de vocês. Saudades também. A Mara Eliana dos Santos. Peço pelos moradores de rua que os anjos estejam ao lado deles, protegendo desse vírus. A Camila, quero colocar em oração meu pai, que esteve em área de risco em São Paulo, meus filhos, minha mãe, que está aqui me ajudando, o pai dos meus filhos, que está de quarentena também pela empresa, a todos. Pela empresa, pelas empresas, né, que estão de portas fechadas, funcionários parados, por todos os doentes, pelo meu tio que está em julgamento. A Isabelle, quero pedir oração pela minha família, de forma especial, pelos meus avós, que infelizmente fazem parte do grupo de risco. A Josi Bueno, pela conversão dos pecadores, por todos os padres e pela nossa igreja. A Regiane, peço oração pela minha irmã. A Cida Tavares, peço oração para mim. A Giovana Gonzalez, essa Neia, a Neia e o Fernando não conhecem. Oi, tia Neia e tio Nandinho. Tio Nandinho? Tio Nandinho? Tio Nandinho. Essa é a Renata. E a Cida Tavares, peço oração para uma prima e minha comadre, está internada, entubada no hospital de Alfenas. Beijão, Cida. O Rogério Silvério, que Deus abençoe a todos vocês, irmãos, pela iniciativa. Rogério de Amparo. É de Amparo? Parceiro de Amparo, gente boa pra caramba. Um abração, Rogério, beijão. Um abraço, obrigado por nos acompanhar. A Giovana, ela, a sobrinha da Néia e do Fernando, ela colocou aqui, que Deus fortaleça nossos corações com fé e esperança. A Elaine Cernaglia Bertanha escreveu, incendeia a minha alma, Senhor. Ela colocou aqui, João 16, do 28 ao 33. O Ricardo, meu xará, que também é sobrinho da Neia e do Fernando, escreveu, boa noite, tios queridos e abençoados, que bênção vocês aqui. A Elaine Vicente Ferreira, peço oração pelos meus pais, Osmar e Alair, minha sobrinha Pamela, que é farmacêutica, e toda a minha família, pelos necessitados, pelo nosso Brasil e pelo mundo. A Elaine, se tivesse sorteio hoje, ela ia querer ganhar o sorteio. Né? Ela ganha. Se ela não ganha, o pai dela, a mãe dela ganha o sorteio. Se tiver mil números lá, ela colocou um, tiver só o dela, ela ganha. Ela ganha. O Ricardo Borges colocou em oração com toda a igreja. A Érica Sanavio, que bênção, adoramos poder assistir vocês e louvar a Deus daqui de casa. O Ricardo colocou, que distância estamos de Deus, perguntando, né? Que distância estamos de Deus? A Mara escreveu, amém. A Rosimeire Manara, boa noite, que Deus abençoe nessa missão. E aqui o Tiago Militão, saudades de vocês, irmãozinhos. Ei, Tiagão, um abraço, Tiagão. Ei, Tiagão é parceiro nosso. Esses são os irmãos aí que nos acompanharam aqui pela Mojiplay. Mais uma vez, agradecer a direção, ao Rafael, à Fernanda, que nos fizeram o convite para estar aqui apresentando o Grupo Alegrai-vos, direto dos estúdios da Mojiplay. Na próxima terça-feira nós estaremos aqui de novo às 21 horas. Gostaria também de agradecer a todos que nos ajudaram rezando. Nós temos lá o grupo de servos, até colocaram aqui, né, agradecendo aos quatro. Na verdade, nós somos em muitos, graças a Deus. E só que por orientações, determinações do nosso Ministério Nacional de Comunicação da RCC, o Ministério da Saúde, também a nossa Diocese de Amparo, a Paróquia de São Benedito. Nós viemos em quatro
que é o máximo que hoje o Ministério da Saúde até pede, até o Ministério de Comunicação nos pediu, para que no máximo 4 pessoas, e vocês viram que tem uma distância aqui entre nós, porque infelizmente esse vírus está assustando muita gente, mas nós que temos Deus no coração, nós não vamos ficar assustados. Nós vamos fazer tudo aquilo que estão pedindo, ficar em casa, como está escrito ali embaixo, ó, no pezinho ali da sua TV está escrito, fique em casa, que é o que todo mundo está pedindo, e vamos rezar. Vamos aproveitar o momento que a gente está em casa, você que é esposo, que está em casa, aproveitar esse momento para ajudar a sua esposa. Eu até acredito que tem muitos que dificilmente andam pela casa, pelo quintal, porque tem o seu trabalho, fica fora de casa, mas agora está tendo um momento. Agora tem um momento. Você, esposa, também, que é trabalhadora, que está sempre fora de casa, tem o seu momento agora para estar junto com seus filhos. Aproveite esse momento. Deus está colocando. A gente nunca pode falar assim, ó, tudo tem um lado bom. Eu não penso dessa forma, porque infelizmente muitas pessoas estão perdendo suas vidas. Mas nós estamos tendo oportunidades. Oportunidades de viver um pouco mais dentro de casa, com a sua família, de cultivar aquilo que Deus colocou na sua vida, que é a sua família. Então, vamos viver esse momento. Certo, Moisés? Certinho, Ricardo. Nós vamos aproveitar nesse momento, então, para nós podermos louvar a Nossa Senhora, né, Moné? Sim. Vamos agora entregar todos os pedidos no coração de Nossa Senhora. Ela que é mãe e conhece o coração de cada filho. Ela conhece o seu coração, as suas necessidades. Nós entregamos todos no coração de Nossa Senhora. E todo o Brasil, o mundo, todas as necessidades desse mundo inteiro que está vivendo na intercessão de Nossa Senhora. Que é ela que estenda a sua mão misericordiosa e intercede junto a Jesus por todos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Abração, né? Abração, Fernando. Abração, antes, Ricardo. E abraço. Antes de eu encerrar, abração. Até um pedido da direção da Mogiplay. O Rafael pediu para que a gente fale aqui. No sábado, às 18 horas, nós teremos a missa com o padre Alexandre. Vai ser aqui nos estúdios da Mogiplay. Então, no próximo sábado, às 18 horas, nós teremos aqui a missa com o padre Alexandre. Você pode agora acompanhar também a missa aqui na Mogiplay. Lembrando que é o padre Alexandre da paróquia Santa Cruz. Isso, que ajuda isso. O padre Charles, que é o coordenador da Forania hoje de Mogimirim. O padre Alexandre estará aqui e você acompanha na Mogiplay, né? Que é o nosso padre forânico que vai estar aqui. Vai ser uma benção, né, Ricardo? Isso, e no domingo nós teremos aqui a missa da diocese, aqui, o pessoal daqui, os padres aqui de Mogi Guaçu. Então ainda não está certo qual o padre que vai vir nesse domingo. Padre Nilson. Padre Nilson? Denilson. O padre Denilson, então, daqui de Mogi Guaçu, no domingo às 10 horas da manhã. Então você pode acompanhar também a missa daqui de Mogi Guaçu no domingo às 10 horas da manhã aqui na Mogiplay. Certo? Vamos encerrar porque o tempo nosso, se fosse lá na capela, já tinha... Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for.
fores, Senhor, tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei. A sua empresa entrega o seu produto ou serviço na casa do cliente? Então conta para ele. A Mojiplate dá 30% de desconto em toda a tabela de anúncios. A sua chance de combater a crise econômica e o coronavírus. Ligue agora para 19 98355 5464 ou chame pelo WhatsApp e contrate sua divulgação online.